Senhor, meu Deus e meu Pai, na Tua presença eu entro agora para Te louvar, para Te adorar, engrandecer, exaltar o Teu nome. Vou iniciar mais um vídeo agora, ensinando meus seguidores, meus inscritos, a ganhar seguidores no Instagram deles. Em nome de Jesus, abençoe cada pessoa que me assiste, cada pessoa que me escuta. Todos, Pai, em nome de Jesus, abençoe sua casa, sua família, realize os seus sonhos. Em nome de Jesus, Deus abençoe você que me assiste. Amém. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu quero trazer um método de um aplicativo super top, onde vocês vão ganhar centenas de seguidores no Instagram de vocês. Por isso eu recomendo você assistir sem pular, porque esse aplicativo tem muitas funções. Quem sabe você não sabe, porque esse aplicativo está atualizado. Tem função de transferir moedas de uma conta para outra, transferir diamante de uma conta para outra, tem função de você transferir moeda em diamante, diamante em moeda. As moedas você vai ganhar like e o diamante seguidor. Então assista até o final, porque se você pular, vai começar a comentar aí: Branco, tô com dúvida, não sei como faz isso. Então assista até o final, beleza? Você que chegou aqui, quem sabe de paraquedas, foi indicado por alguém, quem sabe caiu aqui do nada, ou você falou, vou querer crescer os seguidores no Instagram, vou pesquisar e caiu aqui, seja muito bem-vindo, tá bom? Se você quiser, se inscreve no canal para você ficar por dentro dos próximos vídeos. Não esquece de assinar o sininho do YouTube, sininho pequenino, porque você assinando o sininho, você vai receber notificações de todos os vídeos novos. Tem vídeo toda terça e todo sábado aqui. E não esquece de deixar o seu like, que é muito importante pro crescimento desse canal. Isso me motiva a trazer mais vídeos para vocês, e vocês ganham com isso. E o like é de graça, não custa nada, você não paga para deixar o like não me dá dinheiro, o like só vai ajudar o canal crescer, e isso vai me motivar bastante. Por isso eu peço, por favor, deixa o seu like. Tamo junto. Deus vai recompensar muito, porque você vai estar me ajudando. Tamo junto, vamos logo pro vídeo. Sem enrolação, é nóis. Bom, pessoal, tá entrando na tela do celular aí. Entrou agora. Desculpa. Pessoal, o aplicativo de hoje é esse daqui, beleza? O link dele tá no primeiro link da descrição. Tá na descrição, beleza? Se a gravação estiver meio ruim aí, eu peço perdão para vocês, porque eu vou testar um método novo aqui do aplicativo de gravar a tela. E eu espero que funcione, né? E terça-feira eu vou ensinar vocês como ganhar visualizações no Reels de vocês, nos vídeos do Instagram, sem aplicativo, sem site, sem nada. Um método top que eu aprendi, beleza? Vou entrar aqui na conta que eu vou ganhar seguidor, que é a conta do canal. Essa conta tá ficando muito grande, já tá com 390 seguidor. Vamos que vamos. Essa continha aqui é minha conta secundária. Gosto bastante dela. Já entrei na conta que eu quero ganhar seguidores. Agora eu vou entrar no aplicativo. Lembrando, pessoal, você vai entrar no aplicativo aqui. Aqui embaixo tem as bandeirinhas. Ele tá em Persian, da Arábia. Coloque em inglês, mais fácil de entender. Aqui você vai colocar o perfil da sua conta fake. Lembrando, conta fake. Não quero ninguém comentando aí que perdeu conta, porque colocou a conta original. Aqui eu vou pôr a senha agora. E agora eu vou esperar entrar. Vai demorar um pouquinho, né? Primeira vez que vai entrar. Já tem alguns pontinhos, porque eu tava testando agora o aplicativo, para ver se ainda tá funcionando bem. Só não testei mandar seguidor. Sempre eu testo juntamente com vocês. Se o vídeo foi pro ar, é porque funciona mesmo. Ó, tá demorando muito? Faz isso aqui, ó. Limpa e entra de novo. Nossa, eu sou o rei desse... Ah, não foi. Eu não vou cortar essa parte, pessoal. Porque se eu cortar, vocês vão falar... Ai, Branco, no vídeo entrou rapidão. Aqui demorou. Vamos esperar agora entrar aí. Lembrando, pessoal, esse aplicativo é muito fácil de usar, muito fácil. Você tem que assistir, porque dentro do aplicativo tem um autoclique também. Você não vai precisar ficar clicando para seguir as pessoas, beleza? E dá para conectar várias contas nesse aplicativo. Eu vou conectar só uma para o vídeo não ficar muito extenso, muito grande. E agora tem que torcer para entrar aí, porque tá muito lag. Eu acabei de entrar no aplicativo, eu saí só para mostrar para vocês como entra. Nossa, isso fica
muito grande, o celular tá carregando. Amo, velho. Pelo amor de Deus, aplicativo. Você entrou agora 3 minutos atrás. Aí, tá entrando. Connecting to server. Aí, entrou. Bom, pessoal. Simples. Pra ganhar diamante, troca por seguidor. Moedas, troca por like. Eu não recomendo usar like nesses aplicativos. Quer ganhar, ó, 117? 118. Eu entrei no aplicativo agora, eu tava com 50 diamantes. Passou 2 minutos, chegou mais 57 diamantes. Eu falei, caramba, por quê? Eu fui ler lá, tava lá, ó. Pessoas que te deixaram de seguir. Se você manda 10 seguidores na sua conta, 5 seguidores deixam de te seguir, você ganha 2 moedas por causa... Por cada seguidor que te deixou de seguir. Um exemplo, 10 moedas é 5 seguidor, 5 seguidor te deixou de seguir, você ganha as 10 moedas de volta, beleza? Aqui é pra ganhar moeda, mas eu recomendo, ó, 78, 79. Branco, como é que você falou que é o auto-click? Você vai clicar aqui, ó, no início, auto-action, auto-ação. Aí você vai clicar aqui, ó, follow, start. Tá seguindo sozinho agora, ó, vai subir sozinho, ó. E se clica em like, start. Beleza? Ó, 120, 179, 180. Tá pegando sozinho, tanto diamante quanto moeda. Muito fácil esse aplicativo, pessoal. Muito top. 50 moedas, 25 seguidores. Ó, subindo muito. Aí você dá stop para o like e dá stop para os seguidores. Pronto. Não vou muito não, porque senão o vídeo vai ficar muito grande e eu sei que vocês não assistem até o final. Branco, como faz para transferir as moedas para outra conta ou como faz para transferir as moedas para diamante? Você vai clicar lá em cima na casinha. A conta manager é para você adicionar outra conta, tá vendo? Ó, new a conta. Eu só tenho uma. Coloca outra conta fake. Uma deu block, usa outra. Deu block, usa outra. E depois transfere tudo para uma só e manda seguidor na sua conta oficial. Transconversão aqui, ó. Transconversão. Eu quero transformar as moedas em diamante, então eu clico nas moedas. Olha lá, tá vendo? Ó? 120 moedas, 140 diamante. Ó, ó, ó. Eu tenho 124 diamante, 170 diamante. Send request. Pronto, agora eu tenho 0 moedas e 170 diamante. Vamos ver quanto seguidor tem lá. É, se eu não me engano, é 3.390. O último seguidor foi a... 2 dias, 3.390, volta, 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 ganha seguidor aqui, ó, aqui, você clica nos seguidores, ó, 100 diamantes, 50 seguidores, você clica, aqui você coloca a conta que você quer nos seguidores, canal do branco, .20k, search, encontrou, ó lá, 100 diamantes deducted from your account. Você está pedindo 50 seguidores por 100 diamantes. Estou traduzindo para vocês. Sim. Clica order. Olha lá, já descontou. Agora eu posso mandar mais 20 seguidores se eu quiser. Mas não. Vamos vir aqui, ó, no Instagram para ver se já está chegando. Não lembro como é esse aplicativo. Não sei se chega rápido. Mas pessoal, se você chegou até aqui, nessa parte do vídeo, comenta aí hashtag... Hashtag tomate, beleza? Você chegou até essa parte do vídeo, comente hashtag tomate. Vamos ver se já tá chegando os seguidores. Eita, meu Deus do céu! Cadê? Começou onde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Já chegou 19. 20. 390. 411. Já chegou 21 seguidores. Beleza, pessoal? Pedi 70. Vocês viram que já chegou 21. 22 seguidores. Em apenas 30 segundos. Beleza? Ó, chegou mais 3. 25 seguidores em apenas 40 segundos. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. O link do aplicativo tá no primeiro link da descrição. Link do grupo do canal no WhatsApp
Primeiro comentário fixado. Um beijo no seu coração. Chegou mais 3. Tamo junto. Um beijo. Pessoal, deixa o like. Se inscreve. Tamo junto. É nóis.